Ciao ragazzi, sono Eric Granato, brasiliano, 21 anni, pilota da Moto2 da 4Rod Racing e oggi vado a raccontare un po' com'è il circuito di Le Mans e anche farti vedere un po' la nostra moto, la Suter, è una moto nuova per noi questa stagione, stiamo lavorando molto per trovare la strada giusta e capire come guidarla, è sicuramente una moto che devo cambiare un po' il stile di guida, però ci sono dei punti che la Suter è molto competitiva, molto forte, quindi dobbiamo approfittare al massimo questo punto e vedere il punto di chi dobbiamo migliorare. E allora oggi abbiamo fatto, diciamo questi 2 giorni abbiamo fatto prove libere, qualifica, e veramente è un circuito qui a Le Mans molto tecnico, sono dei punti molto veloci come la curva 1 che fai a 200 all'ora, poi c'è il tornantino che è molto lento in discesa, in salita, quindi è una pista che devi avere molto in testa la linea, non puoi sbagliare perché sennò prendi molto tempo in altre curve. Quindi è molto bello guidare qui, io durante i turni ho visto cosa dovevo migliorare, i punti che dobbiamo fare diverso e sono contento di essere qui in questo circuito che è veramente classico, storico, delle gare delle macchine, anche delle moto. È stato qui un altro brasiliano, Barros, ha fatto qui delle gare in 500, anche in MotoGP, quindi è molto bello essere qui, il prossimo brasiliano dopo lui, di rappresentare la mia bandiera brasiliana. E spero di fare un bel risultato e portare della bella posizione per il team. E niente, grazie mille del supporto, andiamo qui gas a manetta e andiamo avanti. E agora em português, olá a todos, estou aqui no circuito de Le Mans. É um circuito histórico aqui do calendário da MotoGP. Hoje eu vou contar um pouquinho para vocês como que é a pista, um pouquinho da nossa moto, que é a Suter. Uma moto nova para a gente nessa temporada, a gente está entendendo ainda como que funciona. É, tanto para mim quanto para a equipe é uma novidade, então estamos ainda evoluindo, encontrando o caminho. Mas é uma moto que tem pontos muito fortes, pontos muito positivos que a gente tem que aproveitar. E outros pontos que precisamos melhorar ainda. Ainda tem boa parte de mim para entender como funciona a moto e também me adaptar rápido aos circuitos. Mas o trabalho está sendo muito bem feito, a evolução foi realmente significativa do começo até agora. Talvez os resultados não apareceram como a gente esperava, mas a Moto2 é assim, é muito competitiva, realmente é muito difícil. Todos os pilotos estão muito próximos. E aqui em Le Mans estou me sentindo muito bem, fizemos aí os treinos livres e classificatórios, é uma pista muito técnica, tem curvas muito rápidas e outras mais lentas, curva em subida, em descida, curva cega, então realmente isso faz ser um circuito difícil, você não pode perder a linha em nenhum momento, porque senão você já perde as próximas 2, 3 curvas, mas eu estou gostando muito, estou me divertindo muito em cima da moto, a gente evoluiu bastante durante os treinos, a cada treino eu consegui melhorar e isso é muito positivo. E é isso, vamos acelerar ao máximo aí na corrida, nessa pista que é clássica, já teve um outro brasileiro que esteve aqui, que foi o Alexandre Barros, correndo nas 500 cilindradas, na MotoGP também, então espero conseguir um grande resultado aqui para a nossa bandeira brasileira, e muito obrigado pela torcida, e vamos para cima, acelera Brasil, valeu!